Aí galera, filmar mais um pouco pra vocês aí, ó, da volta. Lugarzinho bacana, hein? Asfalto mais bacana. Sozinho ficou ali pra trás. É isso aí, galera. Rota das Cachoeiras. Agora sim, rapaziada, terra. Pedalzinho de hoje, pedalzinho Arapuca. Só elite do pedal de Santana. Só elite. O Hérito falou que depois do pedal ainda vai subir e descer 3 vezes o morro da casa dele. Eu vou até subir. Ela tá bastante de ônibus. Pensando em deixar lá no posto de Piranga, lá abaixo e subir de busão, mano. Claudinei tá Aquela subida lá não. Claudinei ali tá inspirado. Ué, o Transbike tá lá em casa, vai lá. Aí você já leva outra bicicleta. Carro? Leva você e já leva outra bicicleta.